Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais esse nosso programa, mais um programa especial que a CUT passa a transmitir a partir de agora, mais uma live aqui pelas redes sociais da CUT, Facebook, YouTube. São 6 horas e 5 minutos. A gente começa a conversar agora sobre um tema muito atual e muito importante para todos, né? Para a gente poder debater o que é a pandemia no Brasil. Então, hoje a gente tem essa live que se chama Defesa do SUS e vacinação para todos e todas. A gente vai receber convidados para tratar do tema, mas antes, a gente vai fazer uma breve introdução. Desde o início da pandemia no Brasil, o governo federal tem sido omisso, como a gente tem visto, em conduzir ações coordenadas com eficiência e eficácia junto a estados e municípios no enfrentamento à Covid-19. Hoje o país já tem mais de 220 mil mortes pela Covid-19, a situação tem se tornado cada vez mais insustentável, com a abertura da economia ainda, e falhas em medidas de proteção adotadas, né? Isso associado à redução, inclusive, da adesão de medidas de proteção, como distanciamento social, uso de máscaras, já se fala em flexibilizar e voltar às aulas, enfim, toda essa série de medidas que tem sido flexibilizadas, muitas vezes, inclusive estimuladas por quem deveria dar exemplo, né? Caso até do nosso presidente, a gente diz assim, né? Mas caso de Bolsonaro, que vive aparecendo em público, em aglomerações, sem usar máscara, sem ter nenhum tipo de protocolo de segurança, sem adotar nenhum protocolo de segurança. Nesse contexto todo, a vacina contra a Covid-19 se apresenta como uma medida extremamente necessária para evitar mais contaminações e mais mortes. E o contexto é o seguinte: a gente fala em flexibilização, mas essa é uma realidade que não é para todo mundo. Ficar em casa não é uma realidade para a maioria dos trabalhadores e trabalhadoras do Brasil, que precisam se sustentar. O auxílio emergencial acabou, enfim, o acesso aos benefícios tem sido cada vez mais difícil, né? Esse acesso, índice de desemprego está aumentando, enfim, as pessoas precisam se virar. Todos os dias a classe trabalhadora tem um novo desafio, tem uma nova dificuldade. Né? E é importante manter o diálogo com a sociedade, com a classe trabalhadora sobre isso, sobre quais rumos o Brasil deve tomar. E é justamente o título dessa nossa live de hoje, que é a defesa do SUS e vacinação para todos e para todas. Como é que a gente luta por isso? Como é que a gente se situa nesse contexto? Bom, em primeiro lugar, eu queria chamar a Secretária Nacional de Saúde do Trabalhador da CUT, a Madalena Margarida da Silva, que vai fazer uma abertura para a gente aqui, para a gente depois receber os nossos outros convidados, que são o Arthur Chiorro, que é médico sanitarista, ex-ministro da Saúde, professor de medicina preventiva da Unifesp, a Juliana Salles, né? Seja bem-vindo, Arthur. A Juliana Salles, também seja bem-vinda, infectologista, dirigente do CIMESP, CUT São Paulo. Juliana, que inclusive foi já dirigente da CUT Nacional. O Pedro Tourinho, que é médico sanitarista, professor de saúde pública da PUC de Campinas. A nossa querida Maria Maeno, médica da USP, mestre e doutora em saúde pública da USP, pesquisadora em saúde do trabalhador também. A Edjane Rodrigues, que é secretária de Políticas Sociais da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, a CONTAG, e o José Modelski Júnior, que é secretário-geral da CONTAG, a Confederação Nacional dos Trabalhadores nas Indústrias de Alimentação. E a gente tem aqui nos nossos bastidores também agradecer o apoio do Alex Capuano. Mas, enfim, Madalena Margarida da Silva. Madalena, queria que você já está conseguindo me ouvir ou não? Está, com a gente? Sim, estou te ouvindo bem, André. Estou te ouvindo. André? Oi? Olá, Madalena, Alex por aqui. Faz a sua introdução, dá um oi para o pessoal que está por aqui, nossa querida dirigente, Madalena. Pois é, eu estou tentando. Estão me ouvindo? Ótimo. Boa tarde, companheiros e companheiras, os que estão presentes nessa sala e todos que estão nos assistindo pelos canais da CUT e demais canais. Um abraço para todos e todas. Essa é uma live bastante representativa, né? Nós fizemos questão de trazermos algumas confederações importantes nesse momento de enfrentamento à pandemia. Né, como a CONTAG, a CONTAC e a CNTSS. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas nesse momento de debate, de discussão
não é, que nós da CUT estamos proporcionando para os nossos dirigentes, mas também para a classe trabalhadora como um todo. André, eu acredito que nosso companheiro André não está nos ouvindo. Eu também acho. Mas eu posso dar continuidade aqui, Por favor, Madalena. conversando um pouco com os internautas, com os nossos companheiros e companheiras aqui da sala, né, sobre as ações da CUT nesse momento de pandemia, de enfrentamento à pandemia. Tranquilo? Então, nós tiramos na última executiva uma agenda de prioridades, e dentro dessa agenda, lógico, está, né, a prioridade número um, a luta em defesa da vacina para todos e todas. Assim como a luta pelo auxílio emergencial, que garante aos trabalhadores e trabalhadoras, né, a permanecerem em casa, né? E também a questão da defesa e da luta por empregos. E nós não podemos esquecer nesse momento da luta pelo fora Bolsonaro, pelo impeachment. Então, a pandemia, e lógico que a defesa pelo SUS, né? A pandemia tem mostrado a importância de garantir a saúde e segurança para a classe trabalhadora, assim como as condições dignas de trabalho. E essas condições dignas de trabalho, ela não é privilégio, é uma necessidade para preservar a vida, a segurança e a saúde dos trabalhadores e trabalhadoras. Então, a CUT tem atuado nesse momento de pandemia, além da defesa de direitos, né? Nós estamos na luta pela preservação dos empregos, no direito e acesso ao auxílio emergencial. Com isso, né, garantir a sobrevivência de fato e fazendo com que os trabalhadores e trabalhadoras possam aderir às medidas de proteção e segurança contra a Covid. E na luta também para garantir os protocolos de saúde e segurança, para garantir EPIs, para garantir condições dignas de trabalho. Em defesa do acesso efetivo às vacinas, e vacinas para todos, né, com coordenação do SUS e dentro do programa de imunização nacional, né? Então, temos algumas ações na prática, como a questão, no caso de Manaus, por exemplo, o colapso que deu no sistema de saúde. A CUT atuou junto com outras centrais na defesa e no diálogo com o governo venezuelano para adquirir oxigênio, né? E aí garantimos mesmo, de fato, 80 mil metros cúbicos por semana para garantir que a população de Manaus, em especial, sobreviva. Ação junto aos sindicatos, federações e confederações, potencializando as ações do movimento sindical, garantindo, inclusive, que a Covid-19 ela seja considerada doença relacionada ao trabalho. Então, diversos materiais e atividades nós realizamos durante essa pandemia. Nós não podemos esquecer também da atuação junto ao Congresso Nacional e com ações jurídicas para garantir direitos da classe trabalhadora, assim como o estímulo à solidariedade. Então, nós vimos muito, né, sindicatos fazendo campanha para arrecadar alimentos e outras ações de solidariedade nesse momento difícil que nós vivemos. Um pouco da ação sindical nesse momento de introdução, né, da nossa live. André?
Sim, Madalena. Bom, primeira coisa, assim, deixa eu só pedir desculpas. Eu acho que eu devo ter caído mais uma vez. Eu não sei qual é o problema que eu tenho com a minha conexão. Só dar uma justificada rápida, né? Que, assim, são problemas que acabam acontecendo. Tive um problema com conexão, mas já procurei aqui um lugar melhor para já poder, enfim, continuar conversando com vocês. Bom, a Madalena começou falando, então, sobre a atuação sindical, né? Nesses tempos de pandemia, atuação sindical em defesa dos trabalhadores, que é de extrema importância. Agora eu queria falar com o Arthur Chiorro, né? O Arthur Chiorro, que é ex-ministro, médico sanitarista. Arthur, é o seguinte: mesmo com todos os ataques ao SUS, o SUS tem se mostrado fundamental. A gente tem visto isso, né? A saúde pública, a população mais do que nunca precisou de saúde pública, e eu acho que isso ficou bem claro. Se não fosse o SUS, a situação seria muito pior. No enfrentamento à pandemia, não tem, por parte do governo federal, a gente vê, como eu disse no começo, acho que vocês devem ter acompanhado, uma coordenação com estratégias realmente eficazes, né? Realmente que sejam um enfrentamento à Covid-19 e que pudessem fazer com que os números não chegassem aos números alarmantes que a gente tem, mais de cerca de 9 milhões de infectados. Até hoje, desde o início da pandemia, mais de 220 mil mortes. Na hora de falar do SUS, a gente está na hora de falar do SUS, então qual é o papel do SUS na vacinação, na sua visão, né? Que caminho o Brasil deveria tomar, Kioro, para agilizar, inclusive, a vacinação para todos e pelo SUS? É uma responsabilidade do SUS? Enfim, o papel do SUS é fundamental também na vacinação. Como é que você analisa isso tudo que está acontecendo em relação a ataques ao SUS e a importância que a gente está vendo que o SUS tem, Kioro? Bom, em primeiro lugar, eu quero mandar um abraço muito forte a todos os companheiros e companheiras da CUT, em nome da Madalena. Saudar você, André, saudar a Juliana, o Pedro, a Maria Maeno, a Ediane, todos que estão aqui participando desse momento tão especial. Saudar a CUT por realizar essa live em defesa do SUS, que na verdade se apresenta como uma live em defesa da vida, da vacina para todos e para todas. Do auxílio emergencial, da democracia, do fora Bolsonaro. Eu queria dizer que é muito interessante, o Programa Nacional de Imunização do SUS é uma das expressões do quanto que o SUS é exitoso, apesar do seu histórico subfinanciamento e apesar do seu atual estágio, desde o golpe de 16, desde a emenda constitucional, da emenda do teto, né, a imposição da emenda do teto, que nós passamos para um outro patamar desse financiamento, né? Vejam, o nosso programa de imunização já vinha sendo detonado pelos golpistas já nos últimos 2 anos. Nós já não temos mais as mesmas coberturas e etc. Ainda assim, nós somos um dos poucos países do mundo que tem uma rede capilarizada, trabalhadores e trabalhadoras extremamente qualificados, para muito rapidamente produzir uma cadeia de frios muito segura e conseguir imunizar a população, desde que o governo brasileiro, no caso o Ministério da Saúde, o governo federal, tem a capacidade de honrar um compromisso que é fundamentalmente seu, né? A formulação da política, a aquisição das vacinas, a estratégia, né, historicamente não é dos estados e municípios. Estados e municípios fazem a implementação, a aplicação das vacinas, mas a responsabilidade desses 48, esse ano faz 48 anos de história do nosso programa de imunização. Zé Gotinha é um patrimônio da sociedade brasileira. Ele anda meio envergonhado, meio colocado de escanteio, acho que até não está querendo participar das atividades do Ministério. Mas nós estamos observando erros crassos, da mesma maneira que tivemos com a desmontagem da atenção básica, que tivemos com a falta de equipamentos, com a falta de medicamentos para intubação, respiradores, mais recentemente até oxigênio, os mesmos erros. Primeiro, partem da postura negacionista, né, do terraplanismo sanitário do governo Bolsonaro. Ora, à medida em que ele não reconhece a importância do evento que nós estamos vivendo, mais grave dos últimos 100 anos, ele não se preparou para isso, né? Desmontou toda a estrutura técnica do Ministério da Saúde. Se alicerça num bando de fanáticos, de gente absolutamente despreparada, né? Retira de campo quem poderia lhe assessorar, inclusive as entidades técnicas, científicas, profissionais, as universidades, que sempre participaram desse respaldo, e faz um equívoco primário. E aqui eu quero salvaguardar não só a imagem, a competência, o compromisso da Fiocruz.
e da própria Unifesp, a minha universidade, que são responsáveis pela testagem e pelo desenvolvimento da vacina de Oxford, da AstraZeneca, aqui no Brasil. Mas jamais poderia ter apostado numa única vacina. Claro que isso tem motivações econômicas, tem o dedo do Guedes, né, tem essa política genocida por trás, né, mas a possibilidade de contar com o Instituto Butantan, que, embora administrativamente seja do governo do Estado, é uma instituição nacional, é uma instituição do SUS, retomada em toda a sua pujança nos governos Lula e Dilma, nos investimentos que foram feitos para que ela pudesse servir ao Brasil, são, assim, de uma burrice, não tenho outra expressão, de uma postura criminosa sem precedentes. Então, se a gente pudesse, desde o começo, contar com as vacinas da Fiocruz, AstraZeneca, se a gente pudesse contar com a produção do Butantan, ainda que a produção do Butantan é de 1 milhão de doses diária, ou seja, se só tivéssemos essa, precisaríamos de 440 dias para conseguir garantir vacina. Nós desdenhamos do fundo COVAX Facility, liderado pela Organização Mundial de Saúde e pela Unicef. O Brasil poderia ter entrado com prioridade para garantir vacina para 20% da sua população, ou seja, alguma coisa em torno de 85 milhões de doses, que garantiria para cerca de 3% da sua população, que é constituída de trabalhadores de saúde, e 17% que são os idosos. Né? Nós desdenhamos. Junto com os Estados Unidos, liderado pelo Trump, o governo brasileiro pulou fora e só participou, sem prioridade, com a cota mínima, por conta da forte pressão que as bancadas de oposição na Câmara e no Senado fizeram, obrigando praticamente o Ministério a não participar. Não fizemos nenhuma negociação com algumas vacinas que são mais caras mesmo, né, que precisam de uma boa negociação, mas dos quais nós não podíamos ter aberto mão, né, que é o caso da Moderna, da Pfizer, da própria vacina da Janssen, e a vacina russa, né, que tem, de fato, algumas dificuldades de abrir os seus dados, apresentar sua fase 3, publicações em revista científica, mas vem sendo utilizada em países importantes, como é o caso da Argentina e outros países europeus, e nesse sentido nós poderíamos compor. Eu quero dar um exemplo de como é que o Brasil enfrentou a epidemia de H1N1, era o governo Lula, eu era secretário de saúde de São Bernardo do Campo, na gestão do Luiz Marinho, na época. Né? Em 3 meses, nós conseguimos vacinar quase 80 milhões de pessoas. Depois, o Brasil ganhou autossuficiência na produção da vacina de H1N1. Mas, no primeiro momento, houve um esforço do governo de participar de várias possibilidades de obtenção. O que eu quero e acho importante a gente entender é que, neste contexto de desorganização, de falta de comando, de falta de lucidez, prioridade, compromisso, de uma forte participação do setor privado nessa história, inclusive com essa lenga-lenga, né, agora, que vem a partir da CNI, né, de que o setor privado vai adquirir 33 milhões de vacinas, repartir metade para o SUS, etc. Aliás, é um caso escrachado de falência da tal da competência do setor privado, porque a vacina para o SUS, para a compra pública, custa US$3,40. E eles estão se dispondo a pagar US$23. Né? É um caso de polícia, né? Porque isso arrebenta o discurso da tal da superioridade do mercado, né, em face à ação pública. Mas, mais do que isso, é uma lógica perversa. Uma lógica que não tem nenhum sentido ético. Desorganiza completamente o sistema. Inverte uma lógica de prioridades que, num país com tantos problemas de desigualdade estrutural, escravagista, machista, homofóbico, né, que cultua essa elite que não tem nenhum compromisso com a desigualdade, só vê nessa possibilidade de acesso às vacinas por mercado como mais uma faceta do nosso darwinismo social. Por isso que eu acho extremamente importante que instituições muito importantes para a sociedade brasileira, como é o caso da CUT, se manifestem em defesa da vacina para todos e para todas. Neste momento, nós só não temos condições ainda de incluir menores de 18 anos e gestantes. Nós estamos falando de 43 milhões de pessoas, 40 milhões de 0 a 18 anos, 3 milhões de mulheres gestantes nesse momento, porque as fases 3 das vacinas ainda não dão segurança, não estão agora sendo desenvolvidas para poder avaliar qual é a eficácia, qual é a segurança nesses grupos populacionais.
mas eu creio que mesmo assim nós já devemos trabalhar no planejamento para garantir vacina para 100% da população que tiver condições, o que os protocolos científicos indicarem, segurança e eficácia. De tal maneira que nós consigamos sair deste quadro. Com 70% de cobertura vacinal, nós vamos ter um forte impacto coletivo. Ainda que a cada brasileiro e brasileira que vai sendo vacinado, nós vamos conseguindo também ter a proteção individual, né, particularmente contra casos graves e internações. Eu quero só terminar essa minha fala, para não me alongar demais, destacando aqui um dado, né, uma previsão, que não é uma previsão feita à base de chute, né, é uma previsão olhando para 100 milhões de doses da AstraZeneca prometidas pelo Ministério da Saúde para o primeiro semestre e os 180 milhões para o segundo semestre, que não se realizarão, até porque a AstraZeneca sequer vai entregar as 600 milhões de doses para a União Europeia prometidas. Para essa possibilidade também pequena de aquisição de vacinas, que se é verdade que os países ricos encontrarão uma situação de maior segurança sanitária já no final do segundo semestre deste ano, mantida a ordem vigente, sem um afastamento do Bolsonaro, sem um freio de arrumação na coordenação do SUS em âmbito nacional, nós só atingiremos 70% de cobertura vacinal e, portanto, poderemos sair dessa crise profunda ética, política, econômica, social, sanitária que nós estamos metidos no final de 2022. Isto abre, quero repetir, ao final de 2022, isso abre oportunidade para todo esse tipo de propostas oportunistas, antiéticas, como a feita pela Confederação Nacional da Indústria, né, nessa semana, do qual eu acho que nós estamos categoricamente contra. Vacina para todos e para todas, enquanto tiver uma produção limitada, critérios técnicos, objetivos, transparentes, para garantir maior proteção para quem tem mais vulnerabilidade. Seja os trabalhadores e trabalhadoras da saúde, seja os idosos, seja as pessoas em comorbidade, e depois olhar as categorias profissionais. Desculpa, entre motorista de caminhão e entre o trabalhador do transporte coletivo de massa, o trabalhador do transporte coletivo de massa tem prioridade. Então, é possível, sim, fazer essa individualização, como este exemplo que eu dei, para que a gente possa identificar, não a partir de bases políticas, etc., mas por critérios, um jeito civilizado, ético, transparente, de conseguir construir a estratégia de vacinação. Só que se nós não lutarmos por vacina para todos e para todas, pela defesa do SUS, pela garantia de que este ano não vai valer a emenda constitucional 95, aliás, não tem que valer para nunca, né? Nós não conseguiremos sustentar recursos para poder fazer esse conjunto de medidas. Só para você ter uma noção, para vacinar alguma coisa em 70% da população brasileira, isso vai custar alguma coisa em torno de 18 bilhões de reais. O Guedes quer que isso saia por dentro do orçamento do Ministério da Saúde, que este ano está congelado pela emenda do teto, perdeu 45 bilhões em relação ao orçamento do ano anterior e que volta aos patamares de 2017. E ontem ainda veio com aquela proposta indecorosa de enfiar, se for ter o auxílio emergencial, por dentro do orçamento do SUS. Ou seja, vamos voltar àquela lógica que já vivemos no governo FHC, de vamos disputar ou tem vacina ou morre de fome, ou morre por falta de assistência médica. É um governo necropolítico, né, que precisa ser enfrentado. Muito bem, então a gente fala em tratamento precoce para a Covid-19. O único tratamento precoce que pode existir para a Covid-19, então, Arthur, nesse momento, é o fora Bolsonaro, não é? Esse funciona. Tem evidências científicas, políticas e sociais e humanitárias. Muito bem, a gente ouviu então o Arthur Chiorro, ex-ministro da Saúde, médico sanitarista. Agora eu vou passar a palavra para Maria Maeno, médica Maria Maeno, que é pesquisadora também do trabalho, enfim, né? A Maria Maeno vai falar para a gente. Maria, seja bem-vinda, é um prazer enorme ter você aqui com a gente. Qual é a importância, Maria, da gente garantir as condições de trabalho para quem precisa trabalhar nesse momento, além da vacina, obviamente? Qual que é a importância de a gente garantir as condições de trabalho, a segurança no trabalho nesse contexto da pandemia? E aproveito para perguntar também como é que a Covid-19 pode ser relacionada como doença do trabalho, ou seja, eu estou trabalhando,
Peguei a Covid no transporte público, fui infectado por causa de aglomeração. Como é que isso pode acontecer? Pode ser relacionado? Bom, então, olá a todo mundo aí. Queria saudar também a Madalena, André, Alex, Arthur, Juliana, Pedro, Modelski, que não está aqui, mas estava programado, e a Jane, né? E eu gostaria de começar, bom, primeiro falando o seguinte: como desembargador. E cumprimentar todos que nos assistem também, desculpa, hein? Que são pessoas super importantes, né? Bom, como o desembargador Jorge Luiz Souto Maior nos alerta no seu blog no dia 22 de janeiro, eu acho que nós não podemos cair na armadilha daquela história do vacina pouco, meu braço primeiro, né, que ele colocou. E eu vou, isso é um motivo a mais, eu faço as minhas, as palavras do Arthur, eu saúdo a CUT pela defesa do SUS e de vacina para todos e para todas, né? Então, eu começaria dizendo isso, e aí eu queria falar um pouquinho das condições de trabalho e depois sobre a COVID como doença relacionada ao trabalho. A gente sabe já há bastante tempo que os ambientes de trabalho e o trajeto da casa para o trabalho, do trabalho para casa, criam situações de contatos físicos entre as pessoas, aglomerações, permanência em locais fechados, mal ventilados, sem renovação do ar. Então, há inúmeras variáveis que têm que ser levadas em conta. O vírus não respeita paredes e infecta as pessoas que compartilham os mesmos espaços, né? E o poder público, muitas vezes, nesta pandemia, tem atuado como se fossem espaços, como se as empresas fossem espaços que não tivessem relação com as ruas e com as casas. E nós sabemos que muitas das pessoas são infectadas dentro das empresas e depois levam para as ruas e para as casas o vírus, né? Então, a ação do poder público, muitas vezes, é tímida, porque se rende aos interesses das empresas e não da saúde da população. E o que interfere na disseminação do vírus? O número de pessoas que têm contato entre si, as distâncias entre elas, o tempo de contato entre as pessoas, a taxa de renovação do ar no ambiente, condições de higienização do local. Não basta ter água, sabão e álcool 70, fundamental ter isso, mas as pessoas têm que ter também tempo para si, para se proteger, para se lavar, etc., né? Isso eu digo em todos os ambientes de trabalho. Bom, a gente muitas vezes vê a mídia enfatizando muito as aglomerações nos bares e restaurantes, comércio em geral, mas não se enfatiza a presença dos trabalhadores nesses locais, que compulsoriamente estão lá, né? O indivíduo adulto, mais ou menos uma jornada de 8 horas, ele inspira, ele inala e exala mais ou menos 4.400 litros de ar. Isso sem tossir, sem gritar, sem espirrar, né? Então, respirando normalmente numa atividade que é considerada leve, numa atividade que exige mais esforço, isso é muito mais. E nesses litros, nesses milhares de litros de ar por pessoa, né? Há muitos vírus, muitas vezes, das pessoas infectadas, né? Então, os ambientes de trabalho, eles estão sempre sujeitos a ter isto. É claro que o uso de máscaras reduz a presença dos aerossóis, né, com os vírus presentes. Mas outras questões, outros aspectos acabam favorecendo ou desfavorecendo a permanência do vírus no ar, como a umidade, por exemplo. Quanto mais úmido é o ar, menos tempo o vírus fica no ar circulando, né? A ventilação é fundamental, né? Também a ventilação tem que ser boa, tem que ter renovação de ar. E a gente sabe que a boa parte das empresas não tem isto, né? A carga viral também, se tem uma grande carga viral, como em hospitais, como em lugares em que há pacientes, há mais gente com algum sintoma, a gente sabe que a carga viral é maior e as pessoas estão mais sujeitas a serem infectadas e também a terem quadros mais graves, né? Então, tudo isso tem que ser levado em conta. E uma coisa que pouca gente fala, que nós escrevemos um artigo aí, é que estima-se que 15% de óbitos, de mortes que decorrem desta doença, elas são também associadas à exposição de poluentes também. Então, quanto mais poluição tiver no ar comum, também aumenta também a possibilidade de morte das pessoas, não é só a COVID, né? Então, isso é muito importante para que a gente possa mudar as nossas condições. Então, os veículos, eu vou finalizar daqui 2 minutinhos. Os veículos, as edificações, tudo tem que ter mudanças estruturais. Muita gente fala só de EPI, mas EPI é uma das medidas necessárias, mas não suficientes. É importante que se modifique todo
o ambiente, que se modifiquem a engenharia, que tenha estruturas diferentes, com mais ventilação, etc., né? Então, isso é uma coisa fundamental. E eu gostaria de falar sobre a COVID como doença relacionada ao trabalho, que é o seguinte: não se trata de uma questão menor, né? Porque tanto que as empresas relutam em reconhecer a COVID como doença relacionada ao trabalho, né? Nós temos defendido que todos os trabalhadores que tiverem COVID e estiverem trabalhando presencialmente sejam considerados como pessoas com doença relacionada ao trabalho. Por quê? Porque são pessoas que se expuseram ao vírus compulsoriamente, seja porque exercem atividades essenciais, ou seja, porque foram convocados pela sociedade a trabalharem e garantirem nossa energia elétrica, abastecimento de água, de petróleo, de transporte, de serviços de saúde, sepultamento ou cremação, de bancos, etc. Eles não escolheram trabalhar, eles tiveram que trabalhar. A investigação de um para um, como defendem alguns, não será feita no que tange à relação com o trabalho. E, na prática, inviabiliza o acesso dos trabalhadores a direitos previdenciários e trabalhistas. Aos que necessitam de mais de 15 dias e requerem auxílio-doença, a espécie a ser concedida tem que ser acidentária, porque garante isenção de carência para acesso, recolhimento de fundo de garantia durante afastamento, estabilidade de 1 ano, acesso ao auxílio-acidente, que no caso de sequelas, que a gente tem visto que mais ou menos 60% talvez tenham sequelas, a gente não sabe por quanto tempo, mas tem estudos apontando isso, e pensão acidentária em caso de morte, que tem um valor maior, então, para os dependentes. Então, é fundamental isso, e pleito a indenizações e de direitos trabalhistas também devem ser considerados. Então, são essas questões aí que eu falei rapidinho aqui para não tomar muito tempo. Depois, se der, a gente volta. Obrigada, então. Você está sem microfone, André. Assim, coisas da pandemia, né? Isso que a gente acostuma, até a gente acostumar, leva tempo ainda, né, para ligar o microfone, inclusive. Bom, eu só queria agradecer aqui a Maria Maeno, né, que é médica e pesquisadora em saúde do trabalhador da USP, e já aproveitar a Madalena, ver se ela. Madalena, você quer fazer alguma colocação? Porque, assim, a Maria Maeno falou sobre as condições de trabalho, né? As empresas que não respeitam as condições para a segurança do trabalhador, a gente vê muito, você tem muito relato sobre isso, Madalena? Sim, nós temos muitos relatos, muita denúncia, inclusive nesse período os processos judiciais aumentaram muito, porque talvez essa é uma das saídas dos trabalhadores, é judicializar, né? É fazer uma ação judicial cobrando esse tipo de direito. Então, nós temos muitos relatos, né, de empresas que não querem fazer a CAT. E nós orientamos os trabalhadores, né? Não só a empresa pode fazer, mas o sindicato pode fazer, o próprio trabalhador pode fazer, porque na verdade é uma prova que ele vai ter, né, para futuramente um processo judicial ou alguma outra ação para comprovar que na verdade adquiriu a doença no local de trabalho ou durante o percurso. Algo como preservação de direito, né? Agora, eu vou chamar a Juliana Salles, a Juliana Salles, que é médica também, é diretora do CIMESP, daqui de São Paulo, Sindicato dos Médicos do Estado de São Paulo, e é médica infectologista também. Ô, Juliana, pelos dados, assim, os dados que as informações que a Maria Maeno nos passou aqui, elas nos remetem a uma outra realidade, é que o Brasil é um dos países que mais teve adoecimentos e óbitos de trabalhadores de saúde por conta da Covid-19, e muito deve ter vindo justamente do ambiente de trabalho, né? Por causa das condições precárias de trabalho. Você acha que isso poderia ter sido evitado, né? Qual que é a importância de atuar nesse sentido de segurança do trabalhador e da vacina também, né? Para a proteção dos trabalhadores principalmente agora a gente fala também sobre os trabalhadores da saúde, que são os mais expostos, não é? Qual que é a importância de se vacinar esses trabalhadores, dar prioridade para os trabalhadores da saúde, Juliana? Bom, boa noite, né, a todos os companheiros. Agradeço o convite aí da Madalena, da CUT Nacional.
né, para a gente estar falando nessa live de um assunto tão pertinente, né, e tão explosivo quanto a vacinação nesse momento, né? É muito bom estar aqui com companheiros como Arthur, como Pedro, Maria Maena, Edjane. E assim, a gente vem passando desde o golpe uma situação de precarização dos nossos serviços públicos, que é estarrecedora, né? Nós temos desde o congelamento do teto dos gastos da saúde, bilhões retirados do Sistema Único, né? O próprio PNI, né, o Programa Nacional de Imunização, que o Kiouro já citou na sua fala anterior, ele tem uma das menores coberturas vacinais do século, né? O retorno de doenças que chegaram a ser erradicadas no país como o próprio sarampo, né? E a CUT vem enfrentando, a gente vem enfrentando a precarização das condições de trabalho, se de uma forma geral para todos os trabalhadores, né? Com a reforma trabalhista de 2017, que levou uma maior, né, informalidade, que é crescente, e que no setor da saúde avança com as terceirizações, com as privatizações. Isso transparente para a gente no setor da saúde, o alto número de pejotizações, né? Recentemente, um prefeito no interior do Amazonas, de Parintins, ele soltou um decreto que todos os trabalhadores do ensino, isso foi nessa semana, do ensino superior, serão demitidos do CLT e serão contratados através da pejotização. Então, foi uma brecha que a reforma trabalhista trouxe para nós, né? E isso tem tem impactos estarrecedores, né, para as categorias não só de saúde, para os essenciais, e também se traduz, né, em altos níveis de desemprego, se traduz em condições cada vez mais precárias, né, da juventude e da classe trabalhadora, né? Nós não começamos 2021 de uma maneira fácil, né? 2021 começou com recrudescimento da pandemia, com essa taxa de desemprego acima de 14%, a maior na última década, né? Com as demissões em massa gerados aí pela não só pela própria crise do capitalismo, né, mas como pela consequência aí que eles se utilizam, né, da pandemia para passar todos os tipos, né, de retirada de direitos dos trabalhadores, e encerram aí os seus contratos e as suas empresas, como a própria Ford, né, com 5 mil trabalhadores dispensados, e os rentistas, né, através do Banco do Brasil, e mais 5 mil trabalhadores que serão dispensados, né. A classe trabalhadora vai se debater também agora com o fim do auxílio emergencial, né, e saiu até na CUT nessa semana, né, que 6 em cada 10 não vão conseguir substituir esse recurso. E eu lembro que esse recurso é metade do salário mínimo, e que a gente não teve nesses últimos anos com o governo Temer e Bolsonaro aumento real do salário mínimo, né. A saúde está exposta desde o primeiro momento, né, com condições inadequadas, né, por todo essa bagagem de precarização dos serviços públicos, né, mas ela se debate também com toda essa classe trabalhadora que não teve condições reais de fazer isolamento. Uma grande porcentagem, né, com esses contratos informais ou com medo real, né, de não ter sobrevida, não de levar comida para a mesa, não teve condição, né, de quando jogado o isolamento para condições individuais, de ficar em casa, né? E isso é a realidade da maioria da população brasileira, né? Fora que os itens mínimos, né, que garantiriam aí que o vírus não circulasse, como transporte adequado, né, moradias ventiladas, garantia de água, condições de higiene, isso também a gente sabe que para nossa população, a maioria da população não chega aos níveis mínimos dessas condições básicas, né? Fora que desde o primeiro momento que o Ouro já apresentou isso várias vezes, nós não tivemos uma política real de testagem, não só em massa, mas como testagem seriada, que garantisse também o fim do círculo, né, do vírus, né, identificação mais precoce, identificação até de assintomáticos dos locais, dos trabalhadores da saúde, os trabalhadores essenciais que desde o início, né, precisaram estar aí não só na linha de frente, mas garantindo a subsistência de todo mundo. E com isso, sem testagem, sem diagnóstico, a gente não tem rastreamento, não tem o distanciamento e afastamento, que a Maria Maena coloca aqui, né, os empresários, eles não têm nenhum interesse que os trabalhadores sejam afastados, né? Eles não têm interesse em que o trabalhador não produza e que ele fique os 10 dias em casa. Então, isso, não só a testagem, mas como o diagnóstico e
esse preenchimento da CAT, ele não é estimulado pelos empresários, né? E aí, sem essa testagem, a gente também não tem rastreamento de local de trabalho, a gente não tem garantia que aquele vírus, né, no seu período assintomático, não esteja sendo dissipado, né? E a gente não está tendo, né, o nosso país é um caso à parte no mundo em que a gente não teve um controle em nenhum momento real. Nós atingimos um pico e permanecemos no pico durante muito tempo. Esses números, eles reduziram alguma coisa nos meses de setembro, outubro, novembro, e voltaram com tudo aqui de maneira, né, dramática, que a gente viu as pessoas morrendo por falta de oxigênio no atendimento intra-hospitalar, né, as pessoas que estavam em Manaus, dentro dos hospitais, falecendo por falta de assistência, né? E isso é atestado que esse governo, né, esse governo Bolsonaro, ele não nos serve para enfrentar, para garantir nossa sobrevivência e para enfrentar essa pandemia, né? A vacina para os trabalhadores, ela pode sim, ela tem o real potencial de mudar esse curso da doença, né, diminuir os casos de internação, diminuir os casos graves. Ela deve ser utilizada, né, de forma adequada, mas ela precisa sim ser produzida, ser organizada, ser distribuída adequadamente e pelo nosso sistema único de saúde, né? E a gente vê que esse governo não tem as reais condições, né? Eles não entregam para a gente, não entregam para a população brasileira, não entregam para a classe trabalhadora a real condição de ter a vacina como uma ferramenta real, né, de parar a pandemia. E o Kiro colocou aqui muito bem, nós não teremos em 2021 grande porcentagem da população vacinada. Esses grupos prioritários, né, os idosos, os trabalhadores de saúde, não chegariam nem a 10% da população em 2021, se essa população toda for testada. E eu vou colocar para vocês, né, essa semana, semana passada e essa, foram duas semanas de muita tensão, porque a promessa da vacinação para os trabalhadores de saúde chegou de forma desigual, de forma completamente injusta. Nós vemos trabalhadores que não são formais, né, os informais, os pejotizados, não recebendo a vacina, categorias de estudantes, os residentes médicos aqui de São Paulo, que ameaçam, inclusive, fazer paralisações, porque não estão contemplados também em nenhuma lista de vacina, enquanto tem grandes centros que estão vacinando toda a população do hospital, independente da sua categoria profissional, né? Não há ainda previsão de se vacinar toda a população que trabalha no hospital, todas as categorias, não tem essa previsão, por enquanto estão vacinando só os profissionais de covidários. Então isso gerou uma indignação e uma comoção muito grande, porque realmente não há a previsão de se contemplar, nem só a população como um todo, mas essas categorias essenciais, né? E há uma distribuição completamente desigual, que mostra para a gente uma inoperância aí do Ministério da Saúde, que eu vou lembrar que é um Ministério da Saúde militarizado, né, que não tem compromisso aí com o real controle do vírus, com intenções até de fazer esse curso de privatização da vacina, de entregar as doses, né, que as doses que devem estar na mão do Estado para o controle e para uma adequada política pública, né, de saúde, que deveria estar sendo realizada agora. Então, nossa luta é muito importante, a luta da central, dos sindicatos, dos trabalhadores, é muito importante hoje pela vacina, para todos e para todas, né, para garantir que a nossa sobrevivência, para garantir o controle da pandemia, tendo, né, claro que esse governo não tem esse comprometimento. Então, realmente, a melhor vacina é o fora Bolsonaro nesse momento. Juliana Salles, que é médica infectologista e dirigente do CIMESP de São Paulo, Sindicato dos Médicos de São Paulo, falando sobre a vacina, a importância de se vacinar os profissionais de saúde, todos eles, e que seja essa vacinação, essa distribuição das vacinas que seja justa entre os profissionais que estão lá trabalhando. Afinal, eles trabalham num ambiente, digamos, hostil, né, Juliana? Que há presença do vírus, enfim, todos eles estão, digamos, na linha de frente ali e são potenciais vítimas, né? Então precisam de uma, realmente, de uma distribuição justa e que todos sejam vacinados também. Agora, a gente falando sobre vacina, a gente tem que lembrar que durante todo esse ano que passou, até agora, até semana passada, o discurso de Bolsonaro, o discurso do governo, era completamente anti-vacina, né? Chegando ao absurdo de fazer ironias, né? Dizendo que
se alguém virasse jacaré, não seria a culpa dele e tudo, ironizando uma ação, na verdade, acho que da Pfizer, né, em relação à responsabilização por tomar a vacina. Enfim, Bolsonaro fez tudo isso, muita gente acabou acreditando nesse discurso de que a vacina não tinha eficácia, de que eu não vou me vacinar, porque eu não sei como é que é, prefiro tomar cloroquina. Agora, tem uma pesquisa, né, e agora eu vou conversar com o Pedro Torinho, que é médico sanitarista e professor de saúde pública da PUC Campinas, sobre a vacinação, a intenção de vacinação realmente da população, né? O Torinho, 79% da população diz que quer se vacinar. A vacina é segura? As pessoas podem tomar sem medo de virar jacaré, Torinho? Bem, boa noite, André. Boa noite ao Arthur, à Maria, à Juliana, a todos os companheiros e companheiras aqui que estão participando conosco dessa live, o pessoal da CUT que está aí assistindo. Parabéns à CUT por realizar esse debate, viu? André, as vacinas que estão hoje disponíveis no Brasil, né, em escassa quantidade, vale colocar e repetir, reiterar isso que o Arthur já colocou, que os outros debatedores aqui também colocaram. Até o momento, nós tivemos uma quantidade substancial de estudos focados na segurança dessas vacinas. Elas têm sido aplicadas em um volume bastante significativo a populações também de outros países do mundo. E o fato é que nós não temos registro de efeitos, eventos adversos, né, de efeitos colaterais, de sequelas, de problemas relacionados a essa vacina, que sejam de algum grau de gravidade que justifique as pessoas terem essa, vamos dizer, alguma situação de desconforto ou medo de tomar a vacina. Isso acontece, esse medo, né, essa ansiedade que as pessoas estão passando, acontece fundamentalmente pela ação de desinformação, né, ação anti-vacina, ação criminosa, realmente genocida, do Jair Bolsonaro, do Donald Trump, né, que é o patrão do Bolsonaro, e de outras pessoas desse campo político, né, que tem disputado a narrativa política durante a pandemia, com um horizonte terrível, né? O Bolsonaro, o Trump e outros desse campo do fascismo, eles apostaram que para resolver o problema dessa doença, ou se não para resolver, mas a melhor maneira de lidar com isso, era buscando a tal da imunidade de rebanho, que era o quê? Era deixar o vírus correr o mais solto, o mais rápido possível, pegar todo mundo que puder pegar, especialmente os jovens. E aí eles esperavam que a partir daí a gente tivesse uma resposta natural de defesa do corpo contra o vírus, né? O problema é que, inclusive, né, a Juliana, o Arthur, né, que eu sei que são, a Juliana é infectologista, sabem disso. Os vírus como o coronavírus, geralmente, na maior parte das vezes, a imunidade aos coronavírus, ela não é uma imunidade tão duradoura, né? A gente pode se reinfectar várias vezes pelo mesmo tipo de coronavírus, eles sofrem muitas mutações, né? Então, o fato é que essa estratégia, ao que tudo indica, e Manaus é um exemplo muito trágico disso, ela fracassou de forma absolutamente desastrosa, né? Manaus tem um estudo que fez um inquérito de pesquisa nos bancos de sangue de Manaus, avaliando a quantidade, do percentual das pessoas que doavam sangue em Manaus, que tinham lá no sangue que era doado anticorpos contra a Covid. Nós chegamos até em agosto de 2020, 66% dos doadores de sangue de Manaus, e, portanto, dá para a gente extrapolar que era um percentual muito alto da população de Manaus, com anticorpos naquele momento, tendo tido contato prévio com o vírus. Fosse, então, né, a estratégia da imunização de rebanho uma estratégia cabível, embora imoral, Manaus não estaria passando pelo que está passando. O fato é que essa estratégia, ela é imoral, porque ela já considera que, portanto, nós vamos ter um número de vidas que não tem como conter a perda dessas vidas, vai morrer gente. Eles já dão isso de barato, e evidentemente poucos se importam, né? As falas do Bolsonaro são falas de menosprezo, inclusive de desrespeito às vítimas da Covid, falando que ele mencionou quem morria de Covid como bundões, usou essa expressão, é uma coisa absurda, né? Mas também do ponto de vista, enquanto estratégia, enquanto perspectiva para sair da doença, não vai funcionar. Isso está cada vez mais demonstrado. O que nós temos como maior esperança, de fato, seria a gente vacinar
a maior quantidade de pessoas no menor tempo possível. Vale dizer, efeito foi colocado já, isso é absolutamente factível, isso é possível dentro do cenário brasileiro, porque nós temos um programa nacional de imunização que é modelo, que é exemplar, que é capilarizado no país inteiro. Nós temos dezenas de milhares de salas de vacina, né, em dezenas de milhares de unidades de saúde desse país espalhadas do norte ao sul do país, e, portanto, tivéssemos vacina em quantidade adequada, nós teríamos condição de vacinar dezenas de milhões de pessoas. Nós seríamos, indiscutivelmente, o país com a capacidade de vacinar mais gente no menor período de tempo do mundo. Eu não tenho nenhuma dúvida disso, né? Em 2010, quando nós tivemos o H1N1, o Brasil adquiriu vacina de seis, se não me engano, foram seis fornecedores distintos, produtores distintos de vacinas contra o H1N1, e nós vacinamos mais de 80 milhões de pessoas em 3 meses. Se nós fizéssemos, né, se nós tivéssemos, não tivéssemos, vamos dizer, dormido no ponto, né, não tivéssemos tido essa política antivacina, essa política negacionista, essa política que foi colocada, é uma política de celebração da morte, não de tentativa de salvar as vidas pelo governo federal, nós poderíamos já dispor hoje, eu não tenho nenhuma dúvida, de muitas dezenas de milhões, dezenas de milhões de doses de vacina para o nosso povo. Nós já poderíamos, por exemplo, nesse mês de janeiro, ter adiantado, ó, estou vendo a Eliane Cruz aí, nossa grande companheira Eliane Cruz, coordenadora do Setorial de Saúde Nacional do PT, né, companheira de longa data e de lutas, bom vê-la por aqui, mas nós já teríamos, nesse momento, condições de estarmos vacinando os idosos, que são um grupo em que a doença é mais letal, ela tem, né, ela evolui de uma forma mais grave, então é muito prioritário, né, a gente chegar junto dos grupos que são mais vulneráveis, as populações dos povos originários, né, os quilombolas, as populações ribeirinhas, os profissionais de saúde, que têm até 5 vezes mais chance de adoecer do que outro segmento da população, e as pessoas com mais de 60 anos, especialmente as pessoas com mais de 70 anos, que vão evoluir quando têm contato com o Covid com formas mais graves da doença. Eu vi hoje, por exemplo, o cronograma da cidade do Rio de Janeiro, né? Eles começam no dia 1º de fevereiro a vacinar as pessoas com mais de 99 anos, depois as pessoas com mais de 98, no dia seguinte as pessoas com mais de 97. Eu não estou brincando, viu? Isso foi publicado no cronograma de vacinação do município do Rio de Janeiro. Quer dizer, vai ser um processo lentíssimo que vai ter condições de aplicar. Eles estão ganhando tempo para fazer isso, né? O correto seria a gente ter um processo muito mais maciço de vacinação. E sim, as vacinas são seguras. Vale colocar que eu, pessoalmente, eu fui voluntário da pesquisa de testes da pesquisa da Coronavac. Eu, então, dispus do meu corpo para poder tomar a vacina quando pouco se sabia o que ela ia provocar, né? Recebi uma dose, que eu não sabia se era vacina ou se era placebo, e acompanhei com muitas outras pessoas que estiveram comigo nessa pesquisa. E vale colocar aqui, né, no, na, na Coronavac, nesse braço da pesquisa brasileiro, nós não tivemos nenhuma reação adversa grave. Nós tivemos mais de 7 mil pessoas que receberam, que participaram da pesquisa, mais de 6 mil pessoas, perdão, que receberam uma dose da vacina naquele primeiro momento, e não tivemos relato de efeito colateral de complicação grave. Então não tem sentido, né, o medo, a gente ter só 79% das pessoas desejando tomar vacina. Na verdade, é muito pouco. E já chegou a ser menos em algum momento da pandemia, viu? Já chegou a ser menos. Então, é fruto mesmo, né, do trabalho de contraposição da lógica do direito à vida, do entendimento de que o SUS é um instrumento potente para salvar a vida do povo brasileiro, né? Uma falta de vontade mesmo de colocar essa engrenagem em movimento para proteger a vida das pessoas, que caracteriza o governo do Bolsonaro. Não, eu não tenho a menor dúvida. Basta a gente ver, né? Eu vi agora, recentemente também, uma discussão sobre as pesquisas de vacinas que estão sendo produzidas em solo brasileiro. O Brasil tem plenas condições. Nós temos três grandes instituições que fazem vacina no Brasil: a Fiocruz, o Butantan e a Fundação Ezequiel Dias, de Minas Gerais, né? Eu vi a discussão do Marcos Pontes, o pseudo-ministro da Ciência e Tecnologia, né? O vendedor de travesseiro lá.
E ele falando: nós temos vacinas avançadas no Brasil, mas falta recurso, faltam 300 milhões para a gente poder chegar e avançar nas fases 2 e 3 dessas vacinas, fazer os ensaios clínicos. Gente, 300 milhões de reais para o governo federal, num momento como este, pandemia, o governo federal tem condição de dispor disso de hoje para amanhã. E ele falando que não conseguiu obter esse dinheiro. Onde já se viu 300 milhões de reais? Isso dá 60 milhões de dólares. É um valor muito baixo do ponto de vista do que é a recurso para o poder público para enfrentar a pandemia. Se nós tivéssemos, nesse momento, tecnologia nacional produzindo o ingrediente farmacologicamente ativo, com tecnologia brasileira, nós não estaríamos passando esse imbróglio horrível com a China e com a Índia. Nós teríamos condição de colocar todo o parque industrial brasileiro, inclusive de fazer reconversão fabril, né, industrial, para que outras fábricas de produtos farmacêuticos passassem a produzir também vacina, para a gente ter rapidamente a quantidade de doses que a gente precisa. Então, são vários os problemas, né? Outros representantes desse mesmo campo político do Bolsonaro, para concluir, como Romeu Zema, hoje eu vi o vexame que o governo de Minas Gerais, do Partido Novo, aquele que quer privatizar tudo, que quer vender tudo, destruir tudo que existe no Brasil, eles perderam a chance de construir um acordo com a Sinopharm, uma empresa chinesa que não é a Sinovac, que produziu uma outra vacina que demonstrou-se ter 86% de eficácia, que já está sendo aplicada em larga escala, tanto na China quanto nos Emirados Árabes Unidos. Eles perderam porque o governo simplesmente começou as negociações com a Sinopharm para produzir essa vacina lá na FUNED, na Fundação Ezequiel Dias, e depois perdeu o interesse, foi lento, não se organizou, e a Sinopharm falou: não, esse pessoal não é sério, e nós não vamos fazer negócio com eles, porque nós vamos ter problemas. E nós perdemos a chance de ter uma terceira vacina sendo fabricada em território nacional, em larga escala, por um agente do Sistema Único de Saúde. Quer dizer, é uma sequência de erros graves produzidos por representantes de um campo político que é antitrabalhador, que é antipopular, que é antivida. E é por isso que eu não tenho como fechar aqui sem concordar com a Juliana. A melhor vacina que tem no Brasil é o impeachment do Bolsonaro para ontem. Ele é verdadeiramente um criminoso, ele cometeu diversos crimes de responsabilidade e nós temos que tirar o Bolsonaro, porque o Bolsonaro é o maior risco à vida do povo brasileiro. Obrigado, pessoal. Obrigado, Torinho. A gente só para, enfim, para fazer um comentário em cima dessa fala, a gente tem aliado a tudo isso, a toda essa política desastrosa, né, que não nos garante a vacina e que levou, na verdade, o Brasil a ter esses números exorbitantes em casos de contaminação e morte. A gente tem mais de 9 milhões de contaminados, 220 mil pessoas já perderam a vida para a Covid-19. Junto com isso, paralelamente a isso, na verdade, né, a forma com que o governo age, disseminando notícias falsas, falando sobre a ineficácia da vacina, como eu disse no começo, enfim, fazendo todo um terrorismo para que as pessoas realmente rejeitem a vacina, não é? Mas, enfim, o povo brasileiro com certeza está já acordando e sabe que, eu repito, o tratamento precoce, como disse o Torinho agora, como disse a Juliana também, o Arthur Queiroz, e como todos nós dizemos, né, é fora Bolsonaro. Agora, eu vou continuar num assunto aqui falando sobre trabalho, sobre a Covid no trabalho, né, em relação ao trabalho, à exposição dos trabalhadores à Covid-19, o perigo, enfim, como se comportar isso, como se proteger, como estar seguro em relação à infecção. Vou conversar agora com a Ediane Rodrigues, que é secretária de Políticas Sociais da CONTAG, Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura. Ediane, seja bem-vinda. A população rural, com a interiorização da Covid-19, porque a Covid-19 saiu dos centros, obviamente, né, dos centros urbanos e foi também para o campo, digamos, como é que a população, causando mortes, né, causando adoecimento, enfim, expondo as pessoas, como é que a população rural tem tentado se proteger da Covid-19, se proteger da pandemia, não só em relação a pegar o vírus e a ser infectado, mas também economicamente, né? Porque afinal, as políticas do governo Bolsonaro em relação à agricultura, ao pequeno agricultor, também têm sido desastrosas, também têm deixado os agricultores na mão, não é? Então, como é que tem isso? Conta pra gente como é que tem sido a pandemia no campo, Edjane.
Obrigada, André. Primeiro, boa noite, companheiras, boa noite, companheiros. Rapidamente aqui também, saudando e agradecendo o convite da nossa Central Única dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Aqui, cumprimentar a minha companheira Madalena e agradecê-la pelo convite e poder estar aqui nesse debate. Ao mesmo tempo, também, né, parabenizar a CUT por estar promovendo esse momento de discussão e saudar a todos os companheiros e as companheiras que participam e contribuem aqui com essa mesa de debate, é o Kiouro, a companheira Juliana, o Pedro, a Maria Maeno, também, né, o José, que eu acho que ele conseguiu entrar aqui, cumprimentar o Alex, o André já cumprimentei, e todos os telespectadores que estão nos acompanhando, interagindo. Inclusive, André, eu vi muito das nossas bases, viu? Os nossos companheiros de sindicatos rurais também estão acompanhando bastante aqui a nossa live. Bom, dialogando com o que o André trouxe, né, com relação à situação do enfrentamento da pandemia na área rural, primeiro eu queria fazer aqui uma rápida introdução com relação a esse assunto. Logo que iniciou a pandemia, a Contag se preocupou em monitorar a chegada da doença no campo, né? E aí, semanalmente, nós fizemos a atualização dos dados sobre o avanço da doença. Em novembro de 2020, a doença já havia chegado em todos os municípios do interior do Brasil. E aí, atingindo 28% da população das capitais e 72% da população dos municípios do interior. Infelizmente, é importante registrar isso, nos sites oficiais não constam qual o número da população rural afetada nestes 72% dos municípios que são do interior. É importante também destacar que a doença foi chegando no meio rural por dois caminhos principais. O primeiro é com relação ao avanço da doença nos centros urbanos. E aí inicia-se a crise econômica, principalmente pelo fechamento das atividades comerciais, de hotéis, de restaurantes e outros serviços, né? Esse fato, ele fez com que muitas pessoas se deslocassem das cidades para o interior. Ora por medo da doença, ora porque haviam perdido o emprego e as famílias que moram no meio rural passou a ser uma opção, né? O problema é que muita gente levou junto o vírus, passando a contaminar as populações rurais. E o segundo é que a outra forma de contaminação se deu pelo deslocamento da população do campo para a cidade. Ora para fazer compras, ora para fazer a venda de produtos da agricultura familiar, nas centrais de abastecimentos, nas feiras, enfim, entre outros. Neste vai e vem, passaram a levar o vírus para o meio rural. E também é importante destacar que no Brasil, 70% dos municípios tem até 20 mil habitantes. Portanto, são municípios pequenos e com pouca capacidade de arrecadação. Nestes pequenos municípios, o que prevalece na saúde é a atenção primária. Quando acontece um caso mais grave, que exige internação, principalmente que exige UTI, as pessoas têm que se deslocar para os grandes centros urbanos. Portanto, quando acontece, né, um caso grave de Covid no meio rural, as populações sofrem muito com essa situação. Diante deste quadro, restou às populações rurais seguir a recomendação da Organização Mundial de Saúde, o uso de máscara, a higienização das mãos e o isolamento físico. Porque para a população rural, para que a população rural pudesse ter informações sobre prevenção da doença, é importante dizer que muitas redes de solidariedade, a companheira Madalena, inclusive, falou isso, né, na sua fala de introdução, elas foram se formando. E aí, doação de produtos de higiene, doação de alimentos, doação de máscaras, troca de informações sobre o uso de medicamentos caseiros, que pudessem, melhorar a imunidade das pessoas, né? Foi com essas iniciativas que as populações do campo foram aprendendo a se prevenir e a conviver com a pandemia. E como forma de contribuir com a população do campo sobre como se prevenir da pandemia, a Contag, em conjunto com as federações, promoveram uma campanha nacional chamada Campanha Campo Conectado pelo Bem. Nós lançamos essa campanha logo ali no início da pandemia, né? E essa campanha, ela tem quatro grandes ações. A sua primeira ação trata-se de formar uma equipe de animadores da campanha e também de monitoramento do avanço da Covid na área rural.
E esta equipe era montada por pessoas da nossa confederação, das federações e também dos sindicatos. A segunda ação da campanha é construir uma rede com profissionais de saúde ligados ao movimento sindical rural. Desta ação surgiu a realização de um curso de extensão sobre práticas integrativas e complementares em saúde. Este curso ele é coordenado pela Universidade Federal do Recôncavo Baiano. No curso, muitos profissionais de saúde, de forma voluntária, toda segunda-feira, das 14 às 18 horas, de forma virtual, vem dando aulas sobre o uso das práticas integrativas e complementares em saúde, como ações de saúde complementar à atenção básica, com ênfase no combate à pandemia. O curso ele iniciou em outubro de 2020 e será encerrado em abril de 2021. Como terceira ação, é construir uma rede de costureiras e artesãs voluntárias ligadas também ao movimento sindical rural para a produção de máscaras. E a quarta e última ação da nossa campanha é ampliar e dar visibilidade às campanhas de arrecadações de cestas básicas, de alimentos e materiais de higiene para famílias vulneráveis do campo, das florestas e também das águas, né? O campo é muito solidário e principalmente com a construção da solidariedade e criatividade que o povo foi se prevenindo da doença e aprendendo a conviver com ela. É claro que isso não quer dizer que muitas pessoas do meio rural não perderam suas vidas. Sim, perderam. Principalmente quando necessitavam de um atendimento de UTIs. Como já falei anteriormente, a maioria dos municípios rurais brasileiros não dispõe de infraestrutura para este tipo de atendimento. Portanto, muitas vidas foram perdidas no meio. E para nós, a única forma de combater a doença será por meio da imunização coletiva de toda a população brasileira, através da vacina, né? Sabemos que a ciência, conhecimento e tecnologia, o Instituto Butantan e a Fiocruz têm. O que atrapalha é o negacionismo e o compromisso político da maior autoridade do nosso país, né? Nós estamos, nesse momento, intensificando muito essa nossa campanha, que tem trazido muitos resultados positivos, que tem ajudado os nossos povos do campo, das florestas e das águas a se manterem, né, mais seguro, a se prevenirem da Covid-19. E a nossa, nesse momento, o nosso foco da campanha, com certeza, é poder dialogar sobre todo esse cenário conjuntural no tocante à Covid-19 e, sobretudo, poder fazer com que os nossos povos, mesmo em isolamento social, possam lutar, né, e denunciar tudo isso que está passando, que está acontecendo no nosso país, o fato de não termos vacina suficiente para toda a população brasileira, bem como os demais que me antecederam aqui já colocaram. Isso preocupa muito a área rural, né, por ser os pequenos municípios, por ser uma área mais vulnerável, mas também, de certa forma, exposta à questão das condições para se manter em isolamento social, como o André colocou, né, a ausência de políticas públicas, porque até então a área rural já vinha sofrendo com as medidas provisórias e as reformas que atacam a agricultura familiar, que negam o papel da agricultura familiar para o desenvolvimento do nosso país e que compromete o permanecimento das pessoas na área rural. Com a chegada da pandemia, tudo isso se agravou mais ainda e da Covid-19, né? Nós tivemos, assim, uma área que foi muito afetada, que é algo que a gente vinha também tentando avançar muito e que ainda é de grande desafio para a agricultura familiar, que é a comercialização da produção. Em sua maioria, essa comercialização, ela se dá nas feiras dos municípios, né? De diversas formas. E com a pandemia, existia isso, porque os nossos povos estavam na área rural, estavam ali, na sua comunidade, no campo, continuando ali com o seu roçado, com a sua produção. Mas se viam impossibilitados, por exemplo, de escoar a sua produção. Por outro lado, pessoas passando por dificuldades, né? Pessoas passando por necessidades. Então, é muito complexo todo esse cenário para nós do campo. É muito desafiador para nós da área rural. Mas nós estamos, com certeza, considerando que é preciso continuar fazendo a resistência. É preciso continuar lutando, né, e denunciando todas essas medidas, todas essas reformas e, sobretudo, esse cenário de pandemia, de negação da vacina para o povo brasileiro. É isso, André. Muito obrigada.
Obrigado, Edjane Rodrigues, secretária de Políticas Sociais da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, CONTAG, traçando um panorama de como a pandemia chegou ao campo, de como as dificuldades enfrentadas, né, pelos trabalhadores rurais durante essa pandemia. Ela bem lembrou aí que a produção, a maior parte da produção da agricultura familiar, principalmente, é comercializada em feiras e, com o distanciamento social, muitas pessoas não conseguiram escoar, né, essa produção, não conseguiram vender esses produtos e acabaram tendo dificuldades. E as dificuldades depois continuaram com dificuldade do acesso ao auxílio emergencial, enfim, vários outros motivos que provam que o governo Bolsonaro está na hora de congresso, né, Madalena, para a gente poder encerrar essa live aqui, agradecendo a todos que participaram, acho que está na hora de o congresso dar andamento em pelo menos um que seja, né, dos 64 pedidos de impeachment de Bolsonaro que já foram protocolados, não é, Madalena? Isso aí, André. O Fora Bolsonaro está na nossa pauta do dia, para que a gente possa garantir a nossa vida, a nossa sobrevivência, a nossa subsistência. Nós temos que, o Congresso tem que botar para votar o impeachment de Bolsonaro. Portanto, o Fora Bolsonaro, agora no dia 31, o Basta Bolsonaro, o Fora Bolsonaro, vai voltar às ruas com toda a força, não é? Mobilizando nas redes sociais, mobilizando aos que puderem estar nas carreatas, fazendo performance com grupos pequenos, mobilizando mesmo a sociedade no sentido da gente garantir que as nossas vidas sejam respeitadas na sua essência mesmo. Então, o Modeste que está aqui... O Modeste que conseguiu entrar, André. A gente está tentando ver ele já. Né? Legal, Madalena, vamos conversar com o Modelski também. A gente está quase no finalzinho já dessa live, mas o Modelski, o José Modelski, que é da CONTAC, da Confederação Nacional dos Trabalhadores nas Indústrias de Alimentação, a gente tem que dizer que uma das atividades essenciais que mais tiveram problemas, né, com a disseminação do novo coronavírus no local de trabalho, trabalhadores que também que enfrentaram ali na pele, né, assim, com mais intensidade o problema da contaminação do coronavírus, foi justamente a indústria da alimentação, não é? Quais foram as medidas para adotar, para combater essa situação, Modelski? Bom, primeiro, agradecer muito ao convite feito pela nossa Central Única dos Trabalhadores, cumprimentar a todos que estão aqui nessa live, a Madalena da Silva, o ex-ministro Chioro, a Juliana, o Pedro e a Edjane, e uma lembrança especial para Maria Maeno pelo fato de nós tivermos muita proximidade nas discussões sobre a questão da saúde do trabalhador no setor frigorífico, por isso essa referência um pouco especial à Maria Maeno, que era muito amiga do companheiro Ciderley, que era o nosso presidente da confederação, infelizmente perdemos ele, não foi pelo Covid, ele já tinha uma situação de doença mais precária há algum tempo. E em relação aos trabalhadores, realmente nós enfrentamos uma realidade de um setor que tinha algumas características que fizeram com que houvessem surtos muito grandes de muitos trabalhadores contaminados ao mesmo tempo, frigoríficos que tiveram que ser paralisadas as atividades, mas as paralisações foram principalmente através de ações da Justiça ou do Ministério Público do Trabalho, porque teve surtos de frigoríficos aí com 2, 3, 4 mil trabalhadores infectados. Podemos dizer que a realidade do número de mortes não foi, digamos assim, nesse número de infectados, mas a gente sabe que, com certeza, muitos deles vão, ao longo do tempo, sofrer pelas sequelas que muitas, inclusive, não se percebem de imediato, vão ser descobertos ao longo do tempo.
mas a realidade dos trabalhadores foi de trabalharem em ambientes frios, em ambientes com uma aglomeração muito grande. Então, a nossa tentativa de fazer com que se minimizasse a questão das contaminações foi justamente da questão de não haver aglomerações. Tentamos, com as empresas, fazer algumas medidas que pudessem reduzir o número de trabalhadores por turno. Tentamos propor que houvesse um aumento de turnos, mas que houvesse uma diminuição do número de trabalhadores por turno como forma de fazer com que houvesse uma distância maior entre um trabalhador e outro dentro das fábricas. Essa medida não conseguimos, então nós tivemos essa realidade. Tem muitos surtos, muitos frigoríficos, onde centenas ou milhares de trabalhadores se contaminaram ao mesmo tempo. Tivemos, em específico, uma empresa que simplesmente ignorou assim, tanto as ações dos sindicatos como até o próprio Ministério Público, que foi a JBS. A gente tem que citar, porque nós continuamos, desde o início da pandemia até hoje, tendo essa empresa, que é a maior produtora de proteína animal do mundo, ainda com uma postura de não ter diálogo com o movimento sindical. Então, todas as medidas tiveram que ser tensionadas para que a gente pudesse conseguir implantar e reduzir, então, os casos nas indústrias. Fizemos uma campanha, que denominamos a carne mais barata dos frigoríficos é do trabalhador, justamente porque teve esse aspecto, sim, de que nós reconhecemos, poderia ser diferente, como a importância de ser um setor essencial para manter né, a alimentação da população, mas assim, a questão da falta de cuidados com certeza teve a ver com aquilo que é o capitalismo, né? Que é estar o lucro acima de tudo. Então, por isso que a nossa campanha ela foi denominada Carne Mais Barata dos Frigoríficos é a do Trabalhador. Então, sendo breve nesse relato sobre a realidade do setor frigorífico, nós tivemos essa situação de que os trabalhadores eles foram atingidos, né, pela questão dessas características do setor, mas também foram atingidos por essas situações que foram provocadas por esse governo negacionista, que fazendo com que muitas pessoas não tivessem os cuidados que deveriam ter, fizeram com que essa contaminação se multiplicasse, porque muitas vezes essa contaminação era de dentro para fora, ou seja, o trabalhador se contaminando dentro da fábrica e levando para a família em casa. Mas também muitas vezes era de fora para dentro, por esse comportamento que foi impulsionado, principalmente pelo Bolsonaro, de promover a aglomeração, de negar, todos os exemplos que foram ditos aqui, acabou também influenciando no comportamento do próprio trabalhador, que acabou não tomando os cuidados devidos e muitas vezes levava de fora para dentro a contaminação e lá dentro, por essa característica dos ambientes, isso se multiplicou muito, muito rapidamente. Então, essa foi, assim, a realidade que vivemos. Ao longo do tempo, com muitas ações dos sindicatos, a gente conseguiu ter uma realidade hoje até um pouco melhor. Nós estamos vendo, muitas vezes, que na localidade, tem muitos frigoríficos que são em cidades pequenas, e isso foi uma outra realidade que o setor frigorífico ele acabou espalhando para as pequenas cidades as contaminações, porque você pega aí
frigoríficos onde os trabalhadores eles são de uma região inteira, né? Porque devido à matéria-prima estar no campo, muitas vezes o frigorífico está numa cidade, mas todas as outras ao redor fornecem a mão de obra para os frigoríficos e acaba que isso fizesse com que se espalhasse para essas pequenas localidades as contaminações. Então, nossa luta é muito grande para que as empresas fornecessem, por exemplo, as máscaras adequadas, porque teve um período em que as empresas estavam fornecendo máscaras de pano e nós tivemos que brigar muito para que houvesse a máscara realmente adequada e com troca diária, porque também no início a troca da máscara era uma vez por semana, as máscaras PFF5, que era a que deveria ser utilizada pelo setor. Então, de relato sobre o setor nosso da alimentação, em especial o setor frigorífico, é que nós tivemos, então, um setor que sofreu muito com a pandemia e agora a gente vê novamente crescendo o número de contaminações. É muito preocupante essa realidade que estamos vivendo. E a questão da vacina é muito importante a gente citar isso, né? O movimento sindical ele está já assim fazendo a campanha da vacina para todos. Eu acho que isso é muito importante, porque sabemos que no nosso meio, às vezes, você tem que se posicionar aí, assim, quando saiu essa notícia de que as indústrias poderiam comprar vacinas, né, de que isso atraiu um pouco essa ideia de que os frigoríficos fornecessem as vacinas para os trabalhadores. Mas a gente tem que manter uma coerência da nossa linha de que a vacina tem que ser, acima de tudo, a vacina para todos. Então, isso a gente até já tem colocado nos nossos debates aí, de que tem que ser essa linha, porque senão nós vamos estar sendo totalmente incoerentes, reproduzindo, assim, o que seria o rico ter a vacina e o pobre não. Seria nessa linha, então não podemos adotar. Nós temos que realmente estar defendendo o SUS, estar defendendo que nós consigamos a vacina para todos. Aí vem a luta que todos colocaram aqui, relacionadas ao governo Bolsonaro, que realmente nossa luta pelo Fora Bolsonaro é de todos os dias, é de todos os minutos, porque a gente, assim, nem tem muitas vezes palavras para assim expressar o estrago que faz assim o trabalho mental dessas atitudes, né? E também sobre assim o crime que é o desmonte do SUS, o desmonte das questões da organização do nosso sistema de saúde para que houvesse a prevenção, e agora, em relação às vacinas, tudo que ele fez foi negando totalmente. E a gente fazendo essa luta, agora o governo passa a fazer algumas ações como se estivesse preocupado em conseguir as vacinas, mas nós, é que na verdade nós, os trabalhadores, os defensores daquilo que deve ser feito em relação a termos a vacina para todos, é que vamos ter que intensificar essa luta. Esse é o meu relato. Muito obrigado, Modelski. O nosso companheiro André parece que novamente está com algum problema técnico, vamos ver se ele consegue retornar. De qualquer modo, já estamos aí com quase uma hora e meia de live.
Então, queria passar para a companheira Madalena para fazer aí as considerações finais, os nossos agradecimentos aos nossos participantes, aos nossos internautas. Cuide disso, Madalena, está contigo. Obrigada, Alex. Vamos esperar aqui o retorno de André. Mas só muito rapidamente agradecer muito a todos que participaram dessa live. Vocês viram que a intenção, a nossa intenção era trazer o público do movimento sindical, das confederações, mas também colocar especialistas, debatedores que dialogassem com a gente nesse sentido. Então, agradecer a CONTAC, a CONTAG, agradecer a CNTSS, a Juliana, a Kioro, que está sempre contribuindo conosco na executiva da CUT, também agradecer a Maria Maeno, né, uma grande colaboradora do Coletivo Nacional de Saúde, e também agradecer ao Pedro, que desde já queria fazer um pacto com você para outras atividades. Né? Agradecer muito a todos e todas, aos que ficaram nos escutando e nos vendo através das redes sociais, e dizer que a CUT se solidariza com os mais de 220 mil pessoas, né? Com as famílias das mais de 220 mil pessoas que morreram por conta da Covid. Então, dizer que nós vamos continuar na luta em defesa da vida, em defesa da maior política pública do mundo, do SUS, e estamos atentos e atentas aos passos que esse governo está dando, fazendo a denúncia, dialogando com a sociedade, de modo que a gente possa ter políticas públicas para enfrentar esse momento tão difícil da nossa história. Abraçar a todos e a todas, agradecer, já dizer para a nossa assessoria, né, que precisamos falar sobre vacinas, precisamos falar sobre saúde e segurança nos locais de trabalho, e que a CUT possa realizar outras atividades com esses companheiros, com outros companheiros e companheiras que estão sempre colaborando, pesquisando, estudando sobre as questões relacionadas à saúde. Um grande abraço, Madá. Um final de semana para todos. Ô, Madá. Oi. Vamos aproveitar essa sua última fala sobre a importância da gente continuar falando sobre isso. Tem um recado que a Edjane colocou para a gente aqui no nosso chat privado, que amanhã, das 10 ao meio-dia, a CONTAG, a nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, vai fazer uma roda de conversa com o tema Covid-19 e a situação da vacina no Brasil, ao vivo nas redes sociais da CONTAG, tá certo, querida Edjane? Ok. Vamos para a luta. Edjane, abraço. Ju, que é uma especialista, comigo, Madá, beijo. Beijo para todos. Obrigada.